السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, em primeiro lugar, depois de louvar a Allah subhanahu wa ta'ala e endereçar as bênçãos de Allah para o nosso querido Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, quero agradecer esta oportunidade de poder estar aqui convosco hoje para juntos falarmos acerca do nosso din. Estimados irmãos, vocês sabem que este din não veio para um determinado povo, não veio para uma determinada raça. Islã é o din da humanidade, é a religião da humanidade. E o próprio Corão traz-nos evidências, traz-nos provas de que este din realmente é o din da humanidade. Portanto, não é din só para muçulmanos, não é dini só para árabes ou africanos ou europeus, mas é dini para toda a gente. E é precisamente nesse sentido que quando Allah subhanahu wa ta'ala fala acerca do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam no Quran al-Karim, ele diz: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. E não te enviamos senão como misericórdia para a humanidade. Vejam a palavra lil alamin, para a humanidade. Não disse lil arab, para os árabes. Não disse lil muslimin, para os muçulmanos. Disse para a humanidade. Nabi alayhi salatu wassalam é o maior presente de Allah para a humanidade. Então, se nós, seguidores deste mensageiro universal, se nós compreendemos isso, então logo a nossa missão também deve ser universal, à altura desse mesmo mensageiro, à altura do Islã que ele traz. Porque muitas vezes, estimados irmãos, nós tornamos-nos tão injustos para com a nossa religião quando reduzimos-la a uma religião local, a uma religião nacional, uma religião só para um determinado grupo de pessoas. E esquecemos-nos que uma das maiores características do Islã é que o Islã é uma religião universal. O que significa que a mensagem do Islã, ela destina-se para todos os povos do mundo, para todos os lugares, para todos os tempos. Então, nós também temos que estar preparados à altura de divulgarmos o Islã nesse sentido e nesse contexto. Daí que, quando falamos de que o Islã é a religião da humanidade, este lado humano, o humanitarismo do Islã, assenta sobre bases claras, assenta sobre princípios claros. São tantos, mas nesta nossa palestra, e devido ao fator tempo, porque o Salat al-Insha é às 20, logo o Adhan será um quarto para as 20. E nós temos que deixar espaço para perguntas e respostas, caso hajam. Então, daí que nós vamos resumir, e eu vou ainda resumir mais quando formos a falar de alguns princípios sobre os quais assenta esta característica do Islã, a característica humana, não é? O humanitarismo do Islã. Eu vou trazer aqui apenas cerca de 4 princípios, mas muito resumidos. Então, estas características, estimados irmãos, ou aliás, estes princípios, primeiro vamos falar do princípio de irmandade universal, ou princípio de fraternidade universal do Islã. Tudo isto do ponto de vista do Islã. O segundo princípio será o princípio de igualdade.
O terceiro princípio será princípio de responsabilidade individual e o último princípio será princípio de justiça. Estimados irmãos, estes princípios, quando vamos revisitar a história, vamos encontrar também noutras culturas, noutras religiões, falaram disto, mas o Islã traz uma abordagem completamente nova. Islã, nessa abordagem, foi pioneiro. Maneira como aborda estes princípios. Vamos assim rapidamente para o princípio de irmandade universal. Este princípio no Islã tem a sua razão de ser. Este baseia-se no reconhecimento do Islã de que todos os seres humanos provêm de um só ser, de um único homem e uma única mulher. Onde é que nós encontramos isto no Corão al-Karim? Encontramos no primeiro versículo do Surat An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala neste versículo diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, Ya ayyuhan nasu, ittaqu rabbakum, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, وجعل منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Estimados irmãos, vamos prestar atenção para este versículo. Allah diz: Ya ayyuha an-nas. An-nas significa o humanos. Independentemente da raça, da cor, da etnia, da posição, qualquer que seja, aqui o chamamento é dirigido para toda a raça humana. Não importa se este ser humano vive em África ou na Europa, vive na Austrália ou na América, não interessa. Aqui Allah chama as pessoas pela sua qualidade de seres humanos só. Ya ayyuhan nasu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Temei vosso Senhor que vos criou de um só ser, Adam alayhi salam. Taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Então, logo a seguir, wa khalaqa minha zawjaha. E desta alma, deste ser, fez a sua companheira, que é Hawa, Eva. Hawa. E destes dois, وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً. Destes dois, Allah subhanahu wa ta'ala espalhou muitos homens e muitas mulheres no mundo. Então, o Corão é quem nos diz que todos nós, crentes, descrentes, perversos, virtuosos, procedemos de um só ser. Deste ser, Allah criou a sua companheira. Então, destes dois viemos todos nós. Logo, todos nós, sendo filhos do mesmo pai, da mesma mãe, somos irmãos. Somos irmãos. Esta é a irmandade universal. E esta filiação que nos liga a Adão é partilhada por todos os seres humanos. Nós temos uma filiação comum. Neste sentido, o Criador de todos nós, a partir de um só ser, é o revelador do Islã, que é a religião destinada para toda a humanidade. Estimados irmãos, este sentido que o versículo exprime, o primeiro versículo do Surat An-Nisa, depois é confirmado pelo hadith do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O Nabi alaihi salatu wasallam, durante a peregrinação da despedida, Hajjatul Wada', quando o Nabi foi fazer Hajj, naquele dia, e qual era o dia? Fazia parte daqueles três dias depois do Eid al-Adha. Era Ayyam al-Tashriq.
No terceiro dia de Ayyam al-Tashriq, o Nabi alayhi salatu wassalam fez uma declaração universal, confirmando o conteúdo deste versículo. E o que que o Nabi alayhi salatu wassalam nessa altura disse? Vejam, o versículo começa: Ya ayyuhan nasu. Então o Nabi alayhi salatu wassalam também diz: Ayyuhan nas, ou humanos, independentemente da cor, da raça, da etnia. Então, ya ayyuhan nas, ou humanos, inna rabbakum wahid. O vosso Senhor é único, Allah é o Criador de todos nós. Inna rabbakum wahid, o vosso Senhor é único. Wa inna abakum wahid, e o vosso pai é um só, Adam alayhi salam. Depois o Nabi diz assim: Kullukum li Adam, todos vós procedeis de Adam. Wa Adamu min turab, e Adam foi criado de barro, desta terra que nos alimenta, desta terra que nos dá medicamentos, com autorização de Allah, e quando morremos, voltamos para ela, e dela seremos ressuscitados. Kullukum li Adam, wa Adamu min turab, inna akramakum inda Allahi atqakum. O mais honrado entre vós, perante Allah, é o mais temente a Allah subhanahu wa ta'ala. Então, o Islã, a partir daqui, afasta qualquer tipo de qualidade ou prestígio que as pessoas chamam para si, excepto o prestígio da virtude, taqwa, imã e taqwa. Daí que os seres humanos perante Allah dividem-se em dois tipos: um ser humano que reconhece o seu Criador, orienta-se pelas diretrizes de Allah, pelos ensinamentos de Allah, e é bom para os seus semelhantes. Este terá progresso tanto nesta vida como na outra. E um outro ser humano que afastou-se do seu Criador, na vida não se orienta com as diretrizes do seu Criador, e é mau para os seus semelhantes, este naturalmente terá a condenação nesta e na outra vida. Portanto, perante Allah, o que provoca separação entre as pessoas é este imã. Você reconhece Allah como seu Criador, como seu Deus. Você aceita o sistema que Allah revelou para guiar a tua vida. Você aplica os ensinamentos do Islã para com os outros. Então, perante Allah, você é o melhor. Caso contrário, serás a péssima criatura. Portanto, Allah não separa as pessoas porque este é rico, este é pobre, este é branco, este é negro, este vive na Europa, este vive na África, porque este é mais bonito, este é menos bonito. Allah não divide as pessoas usando esses critérios. Esses critérios o Islã aboliu. A única separação no Islã, a única coisa que pode separar as pessoas, os irmãos, universalmente fraternais, é este dini só. Então, estimados irmãos, aqui queremos explicar um ponto fundamental. Esta irmandade universal, esta fraternidade universal, será reforçada com um outro elemento muito importante, é o elemento do imã. Isto torna a relação entre os irmãos muito mais sólida. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surat al-Hujurat: Innamal mu'minuna ikhwa. Na verdade, os crentes são irmãos uns dos outros. Fa aslihu bayna akhawaykum. Reconciliai entre os vossos irmãos. Wattaqullaha la'allakum turhamun. E temei a Allah. Temei a Allah para que possam prosperar. Mas aqui não podemos confundir, estimados irmãos. Eu chamo a atenção aqui, porque muitos muçulmanos às vezes confundem este versículo.
entre este versículo do Surat al-Hujurat, versículo 10 do Surat al-Hujurat, e o primeiro versículo do Surat al-Nisa, não há nenhuma contradição. O versículo do Surat al-Nisa fala da Irmandade Universal. O versículo do Surat al-Hujurat fala da Irmandade do ponto de vista do Iman. Portanto, a Irmandade religiosa não veio abolir a Irmandade Universal. Não veio. Antes, pelo contrário, veio reforçar. E nós vamos daqui a pouco ouvir o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, num dos seus hadiths, a reforçar este sentido. Onde? Quando o Nabi alayhi salatu wassalam, num hadith narrado por Anas bin Malik radiyallahu anhu, quando dizia: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nenhum de vós será verdadeiramente crente até que goste para o seu irmão o que gosta para si. Mais uma vez, muitos de nós às vezes confundimos este hadith. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Sublinhe a palavra li akhihi. Nenhum de vós será verdadeiramente crente até que goste para o seu irmão o que gosta para si. Hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A nossa prova está na palavra li akhihi, até que goste para o seu irmão. A palavra akhihi significa o seu irmão. E esta palavra, se olharem para a estrutura do hadith, veio de forma genérica. Não tem nenhum limitante. Não disse li akhihi entre os muçulmanos, li akhihi entre os árabes, li akhihi entre os africanos. Só disse li akhihi assim de forma geral. Então você não será crente se não gostares que o teu irmão tenha aquilo que tu gostarias de ter. O que é que tu gostarias de ter? O Jannat. Então faça da'wa para o seu irmão também para não entrar no Jahannam. Aí estás a gostar para ele o que gostas para ti. Tu não gostas de entrar no Jahannam. Não gostas, não é? Ok. Mas tens ali um teu irmão. Irmandade Universal. Ele não conhece o Dini. Está a seguir um caminho que lhe leva para o Jahannam. Você está a conviver com ele todos os dias e nunca lhe chamas para o caminho do bem. É preciso chamar. Então, o nosso amor pelos nossos irmãos na Irmandade Universal é que nos leva a fazer este da'wa dia e noite, sem procurar ganhar o que quer que seja por detrás desse da'wa. Só por amor pelas criaturas de Allah. Allah criou a eles. Se hoje Allah deu-me esta dádiva de ser muçulmano, este dom de ser muçulmano, muçulmano não é egoísta, ele quer estender esse bem a toda a humanidade. Por isso sai chamando as pessoas: venham para o Islã, venham para o Islã. O Islã é isto, o Islã veio nos resgatar do inferno para o Jannat. Então, este princípio é muito importante, estimados irmãos. Portanto, nós temos irmãos na fé, estes são mais próximos. E temos irmãos na questão da fraternidade universal. Simplesmente porque todos somos criaturas do mesmo Allah e somos filhos do mesmo homem, Adam. Então, mais adiante, estimados irmãos, em resumo, o que nós queríamos aqui explicar neste princípio é que nós, Allah subhanahu wa ta'ala, criou os seres humanos. Ao criar os seres humanos, enviou uma mensagem para orientar estes seres humanos para não se perderem. Essa mensagem chama-se Islã. Portanto, estes seres humanos são todos irmãos. Como irmãos, devem viver em harmonia, devem viver em paz. Então, não é verdade aquilo que o Ocidente gosta de dizer, que o muçulmano é inimigo das outras raças. O muçulmano não é inimigo de ninguém, muito menos da natureza. O muçulmano é amigo de todos.
A única diferença é que ele é uma pessoa que reconhece o seu Criador e na vida vive em função das orientações desse Criador e quer o bem para a humanidade. É esta diferença só. Saímos deste princípio para o princípio de igualdade, estimados irmãos. O princípio de igualdade no Islã assenta sobre uma base clara. É o reconhecimento do Islã de que todos os seres humanos são iguais perante Allah. São iguais. O Islã respeita o ser humano apenas pela sua condição de ser humano, não por outra coisa qualquer. O Islã não respeita a pessoa porque é mais bonita, não respeita a pessoa porque é mais rica, não respeita a pessoa porque vem do Ocidente. Não. Respeita porque é ser humano. Todo ser humano tem valor. Não estamos a inventar. O Corão é quem nos ensina isso. Quando vamos para Surat al-Isra, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Nós honramos os filhos de Adão. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا, não disse al-Muslimin, não disse al-Arab, disse وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Nós honramos. Quem está a honrar? É Allah. Está a honrar a quem? Todos os filhos de Adam alayhi salam. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. E nós os carregamos tanto na terra como no mar. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. E os sustentamos com tudo quanto é benéfico, quanto é bom. وَفَضَّلْنَاهُمْ. E os preferimos. عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. Sobre a maioria dos que temos criado. Para ver, estimados irmãos, Allah honrou esta criatura humana. O ser humano é honrado, vivo e morto. Não é por acaso que no Islã nós somos proibidos até de pisar campas. A pessoa já morreu, já foi enterrada, mas você não pode sentar por cima de uma campa, não pode pisar uma campa. Senão seria uma forma de desrespeitar aquele defunto. O ser humano tem valor. Tem preferência, tanto vivo como morto. Infelizmente, nos dias que correm, temos assistido coisas estranhas quando vamos ao enterro. Entre nós, muçulmanos, primeiro é o barulho que se faz lá no cemitério. Segundo, você vê pessoas, outro está sentado na campa, outro pisou a campa, outro está a atender telefone ali mesmo, quando devia manter silêncio. Estas práticas nós temos que abandonar. Você explica às pessoas, olha, não pode pisar a campa. As pessoas olham para ti como se fossem tubarões. Você fica encolhido já de medo. Quer dizer, ele é que devia ter medo. Allah honra o ser humano vivo e morto. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. Quer dizer, Allah concedeu ao ser humano tudo isto. Então, a partir daí, Allah, ao criar os seres humanos e depois de ter honrado os seres humanos, elevou a categoria de alguns em detrimento de outros. Esta elevação de categoria de uns em detrimento de outros só tem um pressuposto só. Só. É o aperfeiçoamento individual. Então Allah subhanahu wa ta'ala diz no Qur'an al-Karim, no Surat al-Hujurat: Ya ayyuhan nasu. Repara, estimados irmãos, os versículos que estou aqui a citar, os hadithes, todos começam com esta fórmula: Ya ayyuhan nas, ou humanos, sem distinção de raça, sem distinção de religião. Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Nós vos criamos de macho e fêmea, de Adam e Hawa. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُ. E vos dividimos em povos e tribos. Para fazerem o quê? Para se guerrearem? Não. لِتَعَارَفُ. Para que se conheçam. O grande problema da raça humana é porque nós desconhecemos uns dos outros.
Ninguém conhece o outro. Estimados irmãos, as diferenças de culturas, as diferenças de cor, as diferenças de raça, estas diferenças naturais, que não fomos nós que escolhemos, mas foi Allah que nos criou assim, estas diferenças não devem ser motivo de conflitos entre os seres humanos. Antes, pelo contrário, devem contribuir para o enriquecimento da própria espécie humana. Estimados irmãos, se temos dois jardins, um jardim tem flores da mesma cor, são todas brancas. E outro jardim tem flores de diferentes cores. Flores amarelas, pretas, brancas, cor de rosa, verde, por aí em diante. Qual é o jardim mais bonito? É aquele que tem flores da mesma cor ou é aquele que tem flores com cores diferentes? Naturalmente, é o jardim que tem cores diferentes. Este colorido é que dá beleza ao jardim. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diversificou as nossas cores, diversificou as nossas etnias, diversificou a nossa maneira de ser, as nossas línguas, e isso é que enriquece a raça humana. Portanto, este povo aprende daquele, e aquele também aprende deste, e assim sucessivamente vamos enriquecendo. Mas quando somos todos da mesma forma, né? É como se fôssemos tijolos da mesma fábrica. Não há diferença nenhuma. Então, estas diferenças é que fazem de nós a raça mais perfeita na face da terra. Este fala inglês, aquele fala árabe, aquele fala português, aquele fala, não sei, xangana, aquele fala macua. Isso é que nos enriquece. Então, Allah diversificou, como diz no versículo, وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلًا, e vos dividimos em povos e tribos, لِتَعَارَفُ, para se conhecerem. É para se conhecerem. E esta diversificação não é só na espécie humana. Encontramos também no sustento que Allah nos dá. Nós temos em cada época frutas específicas. Há tempo de manga, há tempo de ananás, há tempo de pêssegos, depois há tempo de mandioca, tempo de arroz. Allah diversificou. Imagina se todos nós, todos os anos, comêssemos só manga só. Fartávamos. Já comi, já chega. Não. Vejam aqui. Repara Allah como faz as coisas. Em cada época, você vai sentir saudades das frutas daquela época. Apeteceu-me manga, logo vem tempo de manga. Você está a comer. Isto é que faz de nós criaturas ricas. A nossa riqueza vem disto. Então, entretanto, a diferença que pode existir entre nós perante Allah não é por esses fatores naturais. É por um outro fator em que cada um de nós pode adquirir. Inna akramakum inda Allahi atqakum, o mais honrado entre vós perante Allah é o mais temente. Uma vez que o taqwa, uma vez que o iman, o islam é para todos, sem distinção nenhuma, não é? Então qualquer um pode chegar a este nível. Você quer ser mais honrado perante Allah? O caminho é este. O caminho do imã, o caminho do taqwa. Caso contrário, serás a pessoa mais desprezível perante Allah. Não interessa o que tu tens. Estimados irmãos, o ser humano tem honra. Acabei de explicar isto. Quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam quer nos mostrar na prática que este ser humano tem honra, trago-vos a seguinte passagem. Certa vez, o Nabi alaihi salatu wassalam estava sentado com os seus companheiros em Medina. De repente, passa uma marcha fúnebre. Estavam a levar alguém, um morto, para ir enterrar. O Nabi, quando viu o janaza passar, logo levantou, em sinal de respeito. Mas os sahabas
chamaram a atenção ao Nabi, pensavam que ele não sabia de quem era aquele janaza. Disseram, Ya Rasul Allah, innaha janazatu Yahudi. Esse janaza que está a passar, esse morto, era um judeu. Como quem diz, estás a levantar porque é para um judeu. Sabe o que é que o Nabi a.s. respondeu? É aqui onde encontramos o ensinamento. O Nabi a.s. disse aos seus companheiros, alaysat nafsan, sendo judeu, não é uma alma. Eu levanto porque é um ser humano, independentemente da sua religião. Aprendemos com este hadith que levantar quando o janaza está a passar é uma prática que o Nabi a.s. observou, é um sunnat, e ao mesmo tempo mostra respeito e a honra que Allah conferiu ao ser humano. Hoje, ainda hoje, nós fizemos salat al janaza para um irmão muçulmano. Depois levaram o janaza para o carro para ir enterrar. Entretanto, encontramos ali alguns muçulmanos ainda sentados a conversar, chamam o telefone e tudo. Se o Nabi levantou para a janaza de um judeu, imagina agora de um muçulmano. Em sinal de respeito. Agora imagina aqueles que estando no cemitério, estão a enterrar um irmão muçulmano e estão ali a fazer barulho. Quer dizer, desrespeitam logo. Então, vejam só o Islã, o que é que nos ensina. Portanto, todos os seres humanos são iguais perante a lei de Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, nós estamos a falar de igualdade. Antes do advento do Islã, haviam também, existiram religiões que propagavam a unicidade, tawhid. Mas o tawhid que estas religiões propagavam não se compara em nada com o tawhid que o Islã trouxe. O tawhid daquelas religiões era por necessidade de unificar o Estado, unificar a tribo. Quer dizer, aquilo acontecia assim, uma tribo atacava outra tribo, um Estado atacava outro Estado. Então queria impor a sua cultura, queria impor a sua religião, queria impor os seus deuses. Então, e aqueles vencidos e dominados tinham que se submeter, humilhados, ao novo sistema do país dominador. Portanto, isto não era no sentido de guiar aquele povo dominado, muito menos de colocá-lo em pé de igualdade com o dominante. Não. Nós temos exemplos disso. Mesmo neste país aqui, quando o colonialismo português ocupou, e por detrás dele veio a igreja para anestesiar as mentes, para aceitarem o colonialismo. Toda a gente sabe que a preferência do Estado era a religião católica. Só. As outras estavam num nível muito baixo, incluindo o Islã. Agora podem ver porque que as zonas predominantemente muçulmanas estagnaram. Não houve evolução nenhuma. Era para provar de que aqueles ali estão atrasados por conta do Islã. Estão a ver, chamados irmãos, o Islã não fez isto. O Islã, quando se propagou nas várias regiões, não havia distinção entre árabe ou não árabe. E é por essa razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam dizia: La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wa la li ahmar ala aswada illa bittaqwa. Não há preferência de um árabe em detrimento de um não árabe, ou de um branco em detrimento de um negro. Não há, excepto com o taqwa. Você tem taqwa, você é o melhor. E é por essa razão que nós encontramos grandes álimos no Islã, não foram árabes. Quer dizer, se a coisa fosse por raça, os árabes sempre estariam em primeiro lugar.
Mas, entretanto, no Islã, quando o Islã se propagou, grandes álimos que vieram não eram árabes. Estimados irmãos, quem que não conhece Imam al-Bukhari? Imam al-Bukhari toda a gente conhece. Mas Imam al-Bukhari não era árabe. Ele vinha de uma região chamada Bukhara. Bukhara é uma das regiões da antiga União Soviética. Quer dizer, em outras palavras, Imam al-Bukhari era russo, não era árabe. Um grande álimo na língua árabe, que escreveu a gramática da língua árabe em forma de poema, chama-se Ibn Malik. São 1000 versos e o livro chama-se Alfiyat Ibn Malik. Este homem era um espanhol. Então, estimados irmãos, como podem ver, as pessoas quando abraçavam o Islã eram todas iguais perante a mesma lei. Não havia este muçulmano de primeira categoria, muçulmano de segunda categoria, muçulmano de terceira categoria. Quem és tu? Tu abraçaste o Islã hoje, mas eu já nasci dentro do Islã. No Islã não há essas superstições. Hoje alguém pode abraçar o Islã e, porque esforça-se muito, pode vir a ser melhor do que aquele que nasceu como muçulmano. E há exemplos disso, estimados irmãos. Há muitos exemplos, mesmo aqui no nosso país. Depende do esforço de cada um. Então, estimados irmãos, se todos nós somos iguais perante a lei de Allah, então o mensageiro que Allah enviou veio para toda a gente, e é nesse sentido que o Qur'an al-Karim diz: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. E não te enviamos senão para todas as pessoas como alvissareiro e admoestador. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. E não te enviamos senão como misericórdia para a humanidade. Estimados irmãos, assim rapidamente vamos para o terceiro princípio, que é o princípio da responsabilidade individual. Isto é muito importante. O que é que nós queremos dizer por responsabilidade individual? No passado, quando olhamos para as culturas anteriores, as religiões anteriores, não conheciam este princípio de responsabilidade individual. A responsabilidade era coletiva. Isto é, se um membro de uma tribo cometesse uma infração, a tribo toda respondia por essa infração. E vocês sabem, estimados irmãos, que desde o passado propagou-se a ideia de que o pecado de Adão não foi imputado apenas a Adão sozinho. Ele não foi o único responsável, mas cada um da sua descendência foi responsável. Portanto, o pecado passou de Adão para os seus filhos. Então, todos eles nascem pecadores. O que é que o Islã diz? Entretanto, enquanto o mundo acreditava nisto, pela primeira vez, a humanidade ouviu a voz do mensageiro de Allah, Muhammad alayhi salatu wassalam, vindo dos confins do deserto da Arábia, estas palavras. O Nabi alayhi salatu wassalam recitou: Alaysa lil insani illa ma sa'a. Alaysa lil insani illa ma sa'a. Quer dizer, o ser humano só obterá o resultado do seu próprio esforço. O resultado do seu próprio esforço. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Nenhuma alma responderá ou será penalizada pelo pecado do outro. E o Islã nos ensina que nenhuma geração será penalizada pelos pecados dos seus antepassados, nem os seus filhos, os seus descendentes, serão também condenados pelos seus pecados. O Islã nos ensina isso aonde? Quando diz: Tilka ummatun qad khalat. Aquele é um povo que já passou.
Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, colherá o que mereceu e vós colhereis o que mercerdes. Wa la tusaluna amma kanu ya'malun, e não sereis responsabilizados por aquilo que eles faziam. O Islã ensina isto, a responsabilidade individual. Estimados irmãos, sem esta responsabilidade, a religião não teria sentido, a própria vida não teria sentido nenhum. Quando o ser humano sabe que, pronto, eu posso cometer qualquer pecado, não vou ser perguntado sozinho. Todos vocês também vão ser perguntados pelo meu pecado. Não é? Sabe o que é que acontece na escola, estimados irmãos? O aluno, quando vai no dia da colocação das listas, de quem passou, quem não passou, quando olha ali na lista e vê que quase metade da sala também reprovou, não lhe dói muito. Já chega em casa e diz: olha, pai, eu reprovei. Ah, mas como? Reprovaste por quê? Ele diz: não, pai, espera aí, não sou o único. Há muitos lá também. Então não dói muito. Mas quando ele é o único da lista reprovado, volta todo angustiado. Né? Então, estimados irmãos, quando você sabe que, embora estejas aqui no mundo, estamos todos aqui numa cidade aqui, juntos, mas cada um de nós, sozinho, é responsável pelos seus atos perante Allah. Que tal? O que é que muda? As pessoas tornam-se mais responsáveis. Tornam-se mais responsáveis. Experimenta isso em casa. Chama seus filhos e diz: olha, a responsabilidade aqui é individual. Quer dizer, qualquer filho que vem e diz: olha, pai, eu cometi aquele erro por causa do meu irmão. Você diz que não, a responsabilidade é individual. Por essa razão, Allah subhanahu wa ta'ala, mesmo sabendo que o shaitan é nosso inimigo, que o shaitan jurou nos desviar, mas no qabr nunca te perguntam acerca do shaitan. Perguntam? Não perguntam. Ali perguntam-te: Mar Rabbuk, quem é o teu Senhor? Wama dinuk, qual é a tua religião? Mada kunta taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, o que é que você dizia acerca deste homem que vos foi enviado? Em nenhum momento Munkar e Nakir vai te perguntar como é que o Shaitan te desviou. Mas você sabe que o Shaitan desvia. Por quê? Porque a responsabilidade é individual. Ninguém vai responder pelos pecados do outro. Isto é que torna as pessoas mais responsáveis. Sabem por que é que há muita desordem na nossa sociedade? É porque não há responsabilidade individual. O filho brinca mal na escola, já sabe que os pais vêm defender. Não. Então, isto é muito, muito importante. E é por essa razão que o Qur'an al-Karim ainda diz mais: Kullu nafsim bima kasabat rahina. Toda a alma obterá o resultado das suas ações. Só. Então você esforça-se. A partir daí, não há de que meu pai era profeta, então eu por tabela também vou com ele no Jannat. Meu pai era um grande alimo, então por tabela também vou com ele no Jannat. Não, não, cada um vai responder por si só. Você entra no Jannat com suas ações. Entra no Jahannam com suas ações. Não importa se seu pai era profeta, era o quê, era um grande alimo, era no... não interessa. Então, estimados irmãos, vamos terminar com o princípio da justiça. O princípio da justiça, estimados irmãos, assenta sobre uma base de que todos os seres humanos, sendo criaturas de Allah, têm o mesmo tratamento perante Allah. No Islã, o princípio da justiça é abrangente. Isto é,
O muçulmano não pode ser justo com outro muçulmano e ao mesmo tempo ser injusto com um não muçulmano. O Islã não aceita isso. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Surah Al-Ma'ida: وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعَدِلُوا يَعِدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Quer dizer, a inimizade, os ressentimentos que podem eventualmente sentir contra aqueles que vos fazem mal, isso não vos pode levar a que não sejam justos para com eles. Sejai justos, isso é mais digno da virtude e da piedade. Os muçulmanos perceberam muito bem esta lição. Nós vamos só terminar aqui com alguns exemplos. Vejam que no tempo do Nabi sallallahu alaihi wasallam, um muçulmano roubou o escudo. Escudo é uma peça que os guerreiros antigamente, aquelas lutas antigas com os agaias, espadas, usavam para se proteger contra o adversário. Quando lançavam uma seta, ele protegia-se com aquele escudo. Roubou este escudo. Quando viu que seria descoberto, foi enterrar no quintal da casa de um judeu. E dia seguinte, todas as provas indicavam e condenavam o judeu. Dali os muçulmanos saíram, foram dormir, tudo. Dia seguinte, o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava a receber um versículo. Estava a receber um versículo. وَمَنْ يَكْسِبْ إِثْمًا وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا فَقَدْ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Aquele que comete pecados, delitos, e depois vai imputar isto a um inocente, então sobrecarregar-se-á de pecado, aliás, um grande pecado perante Allah subhanahu wa ta'ala. O Qur'an veio a denunciar o muçulmano perverso e a defender o judeu. Que tal? Podia dizer que, olha, não, como este é muçulmano, vamos proteger. Aquele como é judeu, não interessa, ele mesmo fez. Mas Allah não quis que isso passasse. Já viram, estimados irmãos? No tempo de Umar ibn al-Khattab, aconteceram duas coisas. A primeira passagem é de um homem chamado Jibillat ibn al-Ahyam. Jibillat ibn al-Ahyam foi o último monarca da Pérsia, o último rei do clã Ghassassina. Este homem, em algum momento, pensou no Islã e abraçou o Islã. Depois mandou uma carta para Umar, Amir al-Mu'minin, em Medina. Disse: Amir al-Mu'minin, eu venho para Medina. Umar ficou tão satisfeito, e os muçulmanos também ficaram tão satisfeitos, quando receberam o Jibillat ibn al-Ahyam com 500 homens da sua cavalaria. Ele era um rei. Então, quando chegou, abraçou o Islã. Umar conversando com ele, então chega o tempo de Hajj, e vão fazer Hajj. Enquanto fazia Hajj, um homem pobre, mas muçulmano, da tribo de Fazara, pisou a roupa de Jibillat ibn al-Ahyam. Jibillat ibn al-Ahyam virou-se para ele zangado e deu-lhe um golpe que lhe quebrou o nariz. Este homem foi ter com Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Disse: a Amir al-Mu'minin, Jibillat ibn al-Ahyam fez-me isto. Umar imediatamente mandou chamar. Disse: Ma hamalaka an hashamta anfa akhika. O que é que te levou a quebrar o nariz do teu irmão? Ele disse que ele pisou a minha roupa. Umar então perguntou: e isso precisava quebrar-lhe o nariz? Ele disse: Ya Amir al-Mu'minin, até foi de menos. Se não fosse
pela casa de Allah, porque estávamos ali no Al-Kaaba, eu teria-lhe cortado o pescoço. Umar disse assim: então, agora já reconheceste que cometeste o erro. Agora deixa-lhe satisfeito ou ele vai quebrar o teu nariz também. Umar está a falar para quem? Para alguém que era rei. Um ricaço. Acabava de abraçar o Islam. Ele disse: ya Amir al-Mu'minin, vais me colocar no mesmo plano com este pobre? Eu sou um rei e este é um súdito. Vais me colocar no mesmo plano? Umar disse: ya Jibillatu, o Islam colocou-vos no mesmo plano, são irmãos. Allahu Akbar. Ele disse: então, ya Amir al-Mu'minin, nesse caso prefiro deixar esse Islam. Mas deixa-me pensar até amanhã. Umar disse: tens até amanhã. De noite, Jibillat ibn al-Ahyam saiu com a sua comitiva, fugiu para a Pérsia e abraçou o cristianismo. Por que que Umar e os muçulmanos não deixaram aquele homem escolher? Deixa lá, ele abraçou agora o Islã, perdoa-lhe lá, tudo isso. Os muçulmanos nem se importaram se ele deixou o Islã, não deixou, isso é com ele. Mas por que que Umar fez assim, procedeu desta maneira? Porque a saída do Islam de um homem era menos doloroso do que perder um princípio que norteia uma sociedade toda. Os muçulmanos estavam a construir uma nova visão mundial. Estavam a construir uma nova sociedade. E esta sociedade deve assentar sobre bases e princípios claros. Então, quando as pessoas começam a ver que na mesma sociedade uns estão acima dos princípios e os outros estão debaixo, uns são penalizados com a lei e os outros passam à margem da lei, a partir daí tu tens uma sociedade completamente estragada. Umar preferiu sacrificar o Islam de Jibilla, mas não sacrificar um sistema todo. Estão a ver como se constrói uma sociedade? E hoje temos isto. Quando você está num país onde todos os dias ouves dizer que há crise, não há nada, mas ao mesmo tempo, uns vivem no topo da riqueza e os outros vivem abaixo da linha vermelha da pobreza. Como é que esta sociedade pode ser coesa? Como? Uns ouvem falar da pobreza, outros convivem, fizeram nikah com a pobreza. Como é possível? Estimados irmãos, vejam até onde ia o Islã. Para terminarmos aqui, estimados irmãos, falta-nos só uma passagem. Esta passagem, ainda no tempo de Umar ibn al-Khattab. Umar tinha o seu governador Amr ibn al-As no Egito. Era governador da região do Egito. E um dia, o filho de Amr ibn al-As, chamava-se Abdullah ibn Amr ibn al-As, entrou numa corrida de cavalos. A correr, viu um copta. Um copta são cristãos do Egito. Um copta quase que ultrapassava o cavalo do filho do governador, Abdullah ibn Amr ibn al-As. E este o que é que fez? O filho do governador tira o seu chicote e chicoteia aquele copta e cai. Disse assim: Khudha wa ana ibn al-akramain. Toma, e eu sou o filho dos dois honrados, meu pai e minha mãe, sou o filho dos dois honrados. Toma isto. E aleijou o homem. Mas ele sabia que Umar era aquela pessoa que aplicava a justiça nos moldes que o Corão definiu. Não fez mais nada. Saiu e foi para Medina. Ya Amir al-Mu'minin, hadha muqam al-a'id bik. Eu estou aqui numa posição de quem vem à procura da tua proteção. E Umar pergunta: o que é que aconteceu? Disse: o filho de Amr ibn al-As
bateu-me na cabeça com um chicote e disse: Khudha wa ana ibn al-akramain, leva, e eu sou o filho dos dois honrados. Umar disse: senta aí. Mandou imediatamente escrever uma carta. Não tinham SMS, não tinham essas tecnologias. Senão mandava-lhe WhatsApp. Mas Umar logo mandou uma carta para Amr ibn al-As. Disse: ya Amr, venha imediatamente para Medina, tu e teu filho. Amr ibn al-As não sabe de nada, mas ele sabia. Perguntou ao filho: o que é que tu fizeste? Já, pai, eu não fiz nada. Então, Amir al-Mu'minin está a chamar a mim para sair contigo. Há algum problema lá? Os dois vieram para Medina. Quando chegou lá, Umar perguntou: onde está aquele homem copta? Ele levantou e disse: estou aqui, Amir al-Mu'minin, que venha. Então, Umar levou seu chicote e entregou-lhe. Disse: bate a cabeça do filho do governador. Começou a chicotear. As pessoas diziam: chega. Umar disse que não, deixa até ele se cansar. Bateu-lhe tanto e depois o copta disse a Amir al-Mu'minin: já estou satisfeito. Disse: agora bata a careca do pai dele. E sabem por que Umar fez isso? Disse: porque ele bateu-te pelo poder que o pai tem. Porque o pai é o governador, ele usou esse estatuto. Então bata ele também. Ele disse: Amir al-Mu'minin, o pai não me bateu, foi o filho, e eu já estou satisfeito. Disse: se tu quisesses bater, ninguém iria te proibir. Depois virou-se para Amr ibn al-As e disse: ya Amr, matasta'abattumun nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Ya Amr, quando é que vocês escravizaram as pessoas, se suas mães as nasceram livres? Quer dizer, estas pessoas nasceram livres e vocês já estão a escravizar? Justiça. Entretanto, o copta nem era muçulmano, estimados irmãos. Portanto, o muçulmano observa justiça com quem quer que seja. Não importa se é muçulmano, não é muçulmano. Uma vez aconteceu comigo uma coisa muito triste. Eu queria comprar sopa, aquela sopa que vem em pacote. Então fui na barraca de um irmão muçulmano e ele pergunta-me: qual é o sabor que queres? Se eu quero aquele de galinha. Ele disse: queres um conselho? Se quero. Se eu não compro este aqui, porque eu não sei como é que essa galinha foi degolada. Eu disse: Jazakallah khairan. E por que estás a vender? Não, vem outras pessoas, estão a ver. Ele pensou que comigo, por ser muçulmano, e ele muçulmano, pode me advertir. Mas outras pessoas podem comprar o haram. Não, isto não é islam. Não é islam. Algumas pessoas, alguns muçulmanos, vendem mechas nas suas lojas, sabe que é haram. Vendem bebidas alcoólicas, sabe que é haram. E depois, quando você pergunta: mas irmão, isso que estás a vender não é haram? Diz que não, eu não consumo, nem vendo a muçulmanos. Mas como tem pessoas não muçulmanas, vou vender. Estimados irmãos, o que Allah tornou haram, você não pode dar mesmo a um não muçulmano. O tempo já nos passou, estimados irmãos. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.